Fala galera, Evandro Fuzari com mais um vídeo pra vocês. Como vocês estão? Espero que todos estejam muito bem, se não estiver, me avisa, hein. Hoje trazendo um vídeo aqui de mais uma entrevista, desta vez de um dos produtores do anime, porém, muito amigo, amigo pessoal do próprio Oda. Inclusive o Oda tem uma vidraça, uma vidraça baseada na silhueta desse amigo dele na casa dele, até um barzinho dentro da casa dele com o nome deste produtor, que é um amigo muito pessoal dele. Essa aqui foi uma entrevista que rolou lá na Arábia Saudita, e ele disse coisas interessantes aqui, principalmente sobre o fim do arco de Wano e sobre o fim de One Piece. Quem conseguiu traduzir essas coisas aqui foi o Sandman AP, lá pelo Twitter. Vou deixar o link aqui para vocês. E galera, coisas bem interessantes aqui, talvez nada surpreendente, já imaginávamos isso. Mas começando aqui por este produtor que se chama Shimizu. E ele disse que o final do arco de Wano será surpreendente. Geralmente em arcos de One Piece não temos esse hype levantado por produtores. Eu até achava que era uma jogadinha ali para levantar um pouco as vendas dos volumes para ficar em primeiro lugar. Mas conforme o Oricon já divulgou com o fechamento do ano fiscal, One Piece continua em primeiro em vendas. Kimetsu não passou. Eu não entendi muito bem isso, porque divulgaram que passou e de repente One Piece, não sei, acho que mexeram os pauzinhos para deixar o One Piece ainda em primeiro lugar. E tivemos diversas e diversas citações que pareciam querer levantar o hype do arco de Wano. Eu não sei se a galera estava jogando muita informação para os fãs realmente ficarem atentos que coisas boas vão acontecer, ou se era apenas uma jogada de marketing para levantar as vendas nesse final de ano. E ele dizendo que o final do arco de One Piece vai ser surpreendente. Então, eu espero coisas muito boas. Alguns teorizam que a guerra de Wano pode se estender até a guerra final de One Piece. Ela começa em Wano, mas não termina ali. As coisas se estendem até o final de One Piece. Inclusive, o Shimizu aqui ele diz nesta entrevista lá na Arábia que quando o arco de Wano terminar, significa que o fim de One Piece já está no horizonte. Ou seja, isso me deixa um pouco cético quanto é o Ubaf. Se teremos mesmo um arco de Ubaf ou será um mini arco, apenas uma transição, vão passar ali pela ilha. Fiquei um pouquinho preocupado, eu queria um desenvolvimento a mais em Ubaf. Porém, com tudo que vem sendo dito, tudo sobre o arco de Wano, por ser um dos arcos mais importantes para o Oda, que ele já está preparando o terreno de sair há 15 anos. Ubaf, eu não sei como é que colocaria Ubaf mais importante que o próprio arco de Wano. Então acho que pode sim estar interligado. Começa a criar forma que realmente a guerra que começa no arco de Wano se estenda até a guerra final. E o Shimizu realmente diz aqui que o arco de Wano, a história do arco de Wano é quando Luffy e os outros, tá? Ele coloca Luffy e os outros lutam contra Kaido e Big Mom. Então a luta derradeira contra os dois Yonkous acontecerá agora no arco de Wano. Só que como que isso vai se estender para a guerra final? Temos Barba Negra se movimentando, temos a Marinha já também se movimentando. E pode ser que os dois não sejam completamente derrotados aqui no arco de Wano. E isso, imagine uma guerra final em que vai aparecer Marinha, Governo Mundial, Barba Negra. Nossa, vai ser absurdo. Inclusive tínhamos esse produtor do anime, o Shimizu, e tínhamos um editor do mangá também, chamado Reishi. E ele disse que ele não sabe o final de One Piece, não sabe, ele não sabe o que, que vai acontecer. O Oda, eu fico me perguntando se o Oda ele deixou o final contado para alguém caso aconteça alguma coisa com ele. Talvez vocês não saibam, mas no Japão tem uma série muito famosa chamada Gwyn Saga, que é basicamente o Senhor dos Anéis lá do Japão. É muito bom essa saga. E aconteceu que o autor veio a falecer e continuaram a obra, né? Porque tinha muitos fãs, é uma série muito famosa. Continuaram a trama de Gwyn Saga, porém, não deu muito certo. Eu me pergunto se o Oda já contou o final de One Piece pra alguém. Porque temos aqui a galera falando que não conhece. Será que ele tem isso guardado, as sete chaves, num cofre ali, guardadinho? Se acontecer alguma coisa com ele, pra eles terminarem a obra de One Piece. Imagina ficar sem final? Não, não vamos nem pensar nisso, né galera? Mas ele fala que não sabe o final de One Piece. Então tudo que eles passam aqui são coisas que eles conversam diretamente com o próprio Oda, que levanta o hype deles e eles levantam o nosso hype. Aí tem uma coisa bem legal aqui, que até sana uma dúvida que eu tinha também isso daqui.
Mas o pessoal de criação do anime, eles que criam os esquemas de cores dos personagens, às vezes o Oda interfere na escolha de cor, para escolher uma cor mais vívida. Então, nem todas as cores do anime são escolhidas pelo próprio Oda. Inclusive, ele diz, porque vocês veem que tem umas coisas que acontecem no anime, igual no arco de Wano, já mostrando no flashback de Oden mesmo, mostrando algumas coisas diferentes, como por exemplo, a luta de Oden contra o Ashura Doji, até mesmo a sua morte, né? Pareceu que o Oden morreu de uma forma meio estranha no flashback dele no anime. E o Oda disse para o pessoal da equipe de animação que são duas mídias totalmente diferentes e eles não precisam se preocupar com esses detalhes mais a fundo. Ou seja, nem tudo que está no anime realmente o Oda controla ou pede para eles fazerem. Eu acho que são alguns pontos que ele pede para eles adicionarem, chaves principais. Porque esse flashback de Oden coincidiu com um flashback no mangá também, onde estendia a história dele. Então algumas coisas não bateram no episódio do anime com o capítulo do mangá. Bom, eu tinha dito, será que alguém sabe o final de One Piece? E lendo mais um pouquinho aqui na entrevista, acredito que o Shimizu, que é o grande amigo do Oda, deve saber sim qual é o final de One Piece. Pô, o Oda tem uma vidraça com a imagem do cara na casa dele e um barzinho pra tomar uma garapa com o nome desse seu amigo. Então ele deve saber o final de One Piece. Por que eu tô falando isso? Porque ele diz aqui, se a audiência ficou comovida com a história de Ace, a sua morte, então se preparem porque o final de One Piece será muito mais tocante. O final de One Piece, não tô nem falando do arco de Wano, tá dando informações do final aqui. Ele não usa a palavra triste, não será triste como a morte do Ace, mas será muito mais tocante. Se não tem palavra triste, tem tocante, deve ser uma coisa emocionante. Como aquele banquete, o Oda já deu indícios que o final de One Piece terá um banquete. Ou seja, podemos descartar aquelas diversas teorias que Luffy venha a morrer no final da trama. Várias coisas não levam a isso, até mesmo aquela repetição da história de Roger com Luffy talvez passando seu chapéu para uma próxima geração. Apesar de ser, acho que, bonito o Luffy repetindo a história do Roger, acho que seria bem emocionante. Eu acredito que o Oda não teria coragem de matar ele. Ah, não, acho que não, galera. Querendo ou não, One Piece ainda é um shonen, é voltado para o público mais jovem. Você matar o seu protagonista no final, acho que é um tema um pouco mais pesado. Qual shonen que vocês lembram aí que terminou mais ou menos dessa forma? Apesar de ser muito bonito, eu queria que fosse sim. Seria um final que eu aceitaria de bom grado, tá? Mas tocante, como é que pode ser tocante? Tocante vai ser eles realizando os sonhos deles. O Sanji encontrando o All Blue. Zoro derrotando o Mihawk. Brook tocando. Vai terminar com o Brook tocando Binks no Sake para Labon. Podem ter certeza. Pode ter certeza. O Soap voltando para sua ilha como um grande guerreiro. Chopper levando a sua medicina para o mundo. Curando todo e qualquer tipo de doença. Robin com a sua escolinha ensinando sobre o conhecimento antigo. Nami com seus mapas completos, tudo mapeado sobre o mundo de One Piece, facilitando a navegação e, claro, a pirataria. Então, galera, o Frank, lógico, né? O Frank já fez, o Frank já realizou o sonho dele, que é construir um navio que leve até a última ilha. Então vai conseguir. O Jinbe vai realizar o seu sonho, a sua vontade herdada de Fischer Tiger, de libertar o seu povo. Então eu acho que é isso, galera. E o Luffy se tornando o rei dos piratas, e isso vai ser muito tocante. Eu acho que a parte mais tocante vai ser o Brook tocando violino. Como vocês acham que vai ser o final de One Piece? Como pode ser mais tocante que a morte de Ace? Sem colocar mortes aqui, eu não acredito que tenha a tristeza no final de One Piece. Tristeza, lógico, pelo fim, mas não como foi pela perda de Ace. Sim, pela emoção deles completarem a sua jornada e alcançarem assim os seus tesouros tão almejados. Como você acha que o final de One Piece vai ser? Deixa aqui nos comentários, porque a gente pode pegar depois essas respostas de vocês e fazer um vídeo. O final de One Piece, segundo vocês. Então, por favor, comentem aqui como vai ser o final de One Piece, pra gente fazer um vídeo. Olha, galera, essa parte de Wano terminar de forma surpreendente, ele coloca Wano de forma surpreendente e One Piece de forma tocante. O ano de forma surpreendente nos leva talvez a Luffy se consolidando como definitivamente alguém que superou um Yonko. Pode ser isso. Porém ele coloca Luffy e os outros. Esse Shimizu sabe de muita coisa, né?
E esse Luffy e os outros pode significar também que Luffy não derrotou sozinho as duas bestas, as duas feras. É o que eu descarto totalmente. O Oda, inclusive, em uma entrevista, ele disse que ainda não sabia como Luffy derrotaria Kaido. Ele disse isso. Porém, já deve ter uns 2 anos desta entrevista. Temos a tal lenda, a espreita, que ainda não sabemos se apareceu ou não apareceu. Quem é a lenda espreita que o Oda citou que apareceria no arco de Wano? Tudo indica que tem muita coisa ainda para acontecer. Não vamos parar somente ali nas bainhas, em Oden e tudo mais. Acho que tem mais personagens para entrar na jogada. E eu me pergunto como vai ser surpreendente. Não vejo outra forma a não ser Luffy derrotando pelo menos o Kaido. Né? Porque o Kaido ele merece ser derrotado por tudo que ele causou ao país de Wano. A Big Mom, vou ser sincero para vocês. Eu começo a acreditar que Big Mom no fim ela cabe meio que aliada ao Chapéu de Palha. Até por conta daquela perda de memória dela, que ela já ficou meio próxima do Chopper ali. Eu não sei, até assim, Nami está com Zeus. O que vai acontecer com Zeus? Ela pode dissolver os Zeus quando quiser. Pode ser que ela entregue os Zeus para Nami de presente. Então começa a acreditar que os Chapéu de Palha possam ganhar o respeito de Big Mom. E não que ela vire uma amiga próxima, mas ela ganha o respeito. Ela passa a respeitar o Chapéu de Palha, porque se lembre que Luffy tem o maior poder de todos os mares, segundo Mihawk. O poder de atrair as pessoas para o seu lado. Agora Kaido, eu não vejo de outra forma que não seja derrotada. Quem sabe, até mesmo morrendo. Porque é isso que ele quer, como todos sabem. Ele quer encontrar a sua morte, talvez de forma gloriosa. Não se afogando, como muitos... Por que não se joga no mar nem nada? Mas de forma gloriosa, em uma batalha, em uma guerra e tudo mais. Big Mom, eu acho que pode acontecer, viu? De Luffy conseguir o seu respeito. Não só por o Big Mom no navio do Luffy viajando com ele, entrando para a tripulação. Então é isso, galera. Eu acho que esses pontos aqui mais legais dessa entrevista, tem que ficar de olho, né? O One Piece está chegando no fim mesmo. Eu não sei como amadurecer isso. 5 anos parece muito rápido. É um salto no tempo, né? É um time skip pra gente. Então é isso. Espero que vocês tenham gostado. Por favor, deixem aqui nos comentários o final de One Piece. Eu vou fazer um vídeo isso. O final de One Piece segundo vocês. As melhores respostas vão aparecer nesse vídeo. Tá bom? Galera, é isso. Se você gostou desse vídeo, deixa um likezão. Amanhã tem vídeo da história. Não percam. E quinta-feira tem SBS. Perguntas feitas por vocês, respondidas porque não tem gabarito nenhum. Tá lá na comunidade do canal. Clica no canal. Vai aparecer a minha comunidade. E deixam lá a sua pergunta para aparecer aqui no vídeo. Tá bom? É isso. Muito obrigado por assistirem. Fiquem ligados até os próximos vídeos e fui!